No dia 23 de junho, aconteceu em Aquidauana, no espaço Requinte Buffet, o evento A Fórmula do Sucesso. Evento que reuniu empresários e colaboradores para palestra e workshop realizado pelos renomados coach do estado de Mato Grosso do Sul, Cristiano Acosta, com a palestra Você é o Sucesso, e o coach nacional Marco Meda, que aqui apresentou o seu livro Você Pode Ser Líder. E a palestra e o workshop A Fórmula do Sucesso, que foram sucesso, mostrando que eventos corporativos são bem-vindos no cotidiano dos aquidauanenses e anastasianos. Marco Meda brifou a importância do sucesso na vida de quem deseja alcançar essa realização. Os palestrantes mostraram modelos clássicos de empresas e empreendedores que veem com o tempo a necessidade de apoio e a busca pelo sucesso através do conhecimento. Cristiano Acosta falou sobre a sua palestra e da satisfação em revisitar a região. Antes de tudo, agradecer a você pelo convite, né? Já é a terceira vez que eu estou em Aquidauana. Duas vezes eu vim a seu convite, muito bacana estar aqui, o pessoal bastante acolhedor. Eu estou muito contente, Rony, porque meu trabalho é despertar nas pessoas uma ideia de que existe algo mais do que simplesmente comprar coisas. Né? Eu fiquei bastante contente de poder passar um pouco do que eu falo sempre no meu programa Quero Ser Mais, mas mais importante do que isso. Logo na sequência, como o Marco fala sobre missão de vida, isso vem como a cereja do bolo. Então, desde o começo, a gente vai falando de dificuldades, de vencer essas dificuldades, né? Eu faço a abertura e quando o Marco vai falando as ferramentas dele, auxiliando as pessoas a ter essa mudança de vida. Então, eu tenho convicção que todo mundo saiu daqui hoje de uma forma diferente, com muito mais do que comprou. Tenho certeza disso. Muito legal. E sua missão de vida? Qual é? A minha missão de vida é especificamente exatamente essa, de levar para as pessoas o conhecimento. Todos que conhecem alguma coisa, eu fico com vontade de compartilhar com as pessoas coisas boas, coisas que elevem o nível de conhecimento, de maturidade das pessoas. Acho que a palavra certa é essa. Então, a minha missão de vida é essa, desenvolver pessoas que foram para o desenvolvimento. Muito legal, muito obrigado, Cristiano Acosta. Vejo você lá na frente, no topo. Sucesso sempre. E lembre-se, o limite é você quem faz. É a primeira vez que Aquidauana recebe um evento corporativo de tal porte, o que agradou os participantes. Marco Meda falou sobre a sua palestra, agradeceu a acolhida e deu dicas de sucesso. Só tenho a agradecer, foi um evento incrível, incrível. Nós lotamos a casa, superou as minhas expectativas. Eu que vim lá do interior de São Paulo, conheci aqui a Princesa do Pantanal, é assim? Princesinha do Sul. Princesinha do Sul, aqui na região do Pantanal. Foi fantástico estar aqui no Mato Grosso do Sul. A recepção das pessoas, a participação das pessoas, de uma maneira muito interessante. As pessoas participaram, ficaram até o final envolvidas. Conheceram o que a gente desvendou e trabalhou, chamado Fórmula do Sucesso. Tenho certeza que as pessoas saíram animadas desse evento. E aí, qual é a sua missão de vida? Você falou muito sobre missão de vida hoje nesse evento. Legal. A minha missão, Odney, já tem algum tempo que eu tenho ela alinhada de uma maneira muito clara. A minha missão de vida é transformar pessoas através dos meus treinamentos, das minhas palestras e dos meus programas de coaching. E aí, o que você sentiu? Teve pessoas aqui emocionadas, sim ou não? Como que foi? Teve. O nosso evento foi bem interessante. Teve um momento ali da palestra que a gente tocou no coração das pessoas. Nós usamos uma técnica aqui do coach, que é o ensaio mental, uma visualização guiada que nós fizemos. E foi interessante, você lembra, até eu te dei um sinal naquela hora. Pessoas se emocionaram, pessoas chorando. Por quê? Porque elas ousam olhar para o futuro delas e criar na mente delas um futuro melhor. As pessoas cansaram de sofrer, cansaram de experimentar o tal fracasso, não é?
E aí o sucesso é possível, claro que é possível, seguindo algumas regras, alguns métodos. Não é fácil, claro, teve um trabalho duro, mas assim, ver a emoção de algumas pessoas, tinha famílias ali nas mesas participando, tinha marido, mulher, tinha duas crianças, tinham filhos que estavam juntos. E era legal porque eles compartilhavam aquilo entre família, usavam as nossas técnicas para fazer até um alinhamento da empresa, dos negócios e, obviamente, dos objetivos da família. Isso é muito importante. Eu quero que você fale um treinamento que ocorre em Serra Negra, o qual eu estou animadíssimo para fazer. Você já está inscrito com você e esse camarada aí atrás dessa lente que você assiste e o sócio dele também. Eu estou falando do Leader Mind Training. O Leader Mind Training é o nosso treinamento sobre liderança. É um conceito que eu chamo de liderança de alto impacto. Existem três versões do treinamento. É o Leader Mind Training, o Leader Mind Challenger e o Leader Mind Extreme. São três versões do treinamento, onde sexta-noite, sábado, dia inteiro e domingo, as pessoas vivenciam na prática como se transformarem em um líder. Imagina o que nós fizemos aqui em 3 horas, fazer em 24 horas cada situação dessa. A gente realiza em Serra Negra, no interior de São Paulo, um hotel Fazenda Belíssimo, que é o hotel Fazenda Vale do Sol. A gente está sempre lá. E falando também do hotel, nós vamos realizar também em setembro o Meda Leader Coach, que é o curso nosso de formação de coaching. Está aqui a logomarca, está aqui o material do nosso curso de coaching. Também lá em Serra Negra. E, obviamente, você está convidado a participar com a gente. Está convocado. Convocado. E, Marco Meda, que nós já temos já 4 anos de amizade. Fizemos vários treinamentos juntos. E hoje ele está aqui, em minha cidade, no município de Aquidauana, contribuindo para uma Aquidauana mais justa e empreendedora. Marco Meda, deixe o seu recado para os nossos telespectadores. Não importa de verdade o que você sabe, importa o que você faz com aquilo que você sabe. Portanto, livros, palestras, treinamentos, sempre agrega, mas faça alguma coisa com isso. Ouça essa nossa entrevista e faça alguma coisa com ela. Assista esse vídeo, outros vídeos do nosso canal e faça alguma coisa. Definitivamente, saber não vai fazer diferença. Agora, como fazer com o que você sabe, isso sim vai fazer grande diferença. Um grande abraço e obrigado pela oportunidade.